Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Hoje você vai ouvir e rezar comigo uma daquelas orações que rompem correntes. A oração mais forte de São Bento. A prece que devolve todo o mal ao inimigo. Se você sente injustiça, se sofre ataques invisíveis, se palavras maldosas e olhares de inveja tentam te ferir, esta oração foi feita para você. Não é por acaso que São Bento é lembrado como defensor implacável contra as trevas. Quando ele ergue a cruz, as forças do mal recuam, e o que foi lançado contra você volta ao seu autor. Antes de começarmos, tenho 3 pedidos importantes, rápidos e necessários. Inscreva-se no canal São Bento, o Santo Protetor. Não custa nada e ajuda a espalhar esta corrente de oração. Deixe o seu gostei, como um ato de fé e gratidão. E ao final desta oração, escreva nos comentários: a cruz sagrada é a minha luz. Essa será sua declaração de proteção e vitória. Agora, prepare o coração, respire fundo, feche os olhos e entregue a Deus tudo o que te machuca. Hoje, pela intercessão de São Bento, vamos pedir que todo mal lançado contra você seja devolvido ao originador e que a justiça de Deus venha sobre sua vida. Quando falamos em devolver o mal ao inimigo, não estamos falando de vingança humana. Estamos falando de justiça espiritual. Que as forças do mal, as palavras maldosas, as invejas e as maldições não tenham mais efeito sobre você. E que, na esfera espiritual, aquilo que foi lançado se volte contra sua fonte, perdendo todo o poder. A tradição cristã ensina que a oração devolutiva é um ato de confiança em Deus. Você não pratica retaliação, mas pede ao Senhor que restabeleça a ordem, que reverta os danos e que exponha a falsidade. São Bento, por sua vida de oração e pelo poder da cruz, tornou-se um intercessor forte para essas situações. Quando uma palavra negativa nos atinge, ela é como uma seta lançada. A oração devolutiva a São Bento pede que essa seta se quebre, que volte ao atirador e que a proteção de Deus permaneça sobre nós. É pedir a intervenção de Deus para que o mal se autodestrua e o bem seja restaurado. Esta oração, portanto, é para limpar o campo espiritual, para que a paz, a clareza e a justiça retornem. E agora, com fé, vamos proferir essa prece poderosa. Ó glorioso São Bento, servo fiel do Senhor, hoje eu me achego a ti com humildade, com fé e com confiança. Venho de coração aberto, pedindo tua intercessão diante do trono de Deus. Tu que enfrentaste tentações terríveis e resististe às ciladas do inimigo, tu que venceste o veneno e o engano apenas com a força da cruz. Vem, São Bento, em meu auxílio. Toma sobre ti toda afronta, toda calúnia, toda inveja e toda maldade que se levantaram contra mim. Pela força da cruz que seguras, pelo poder da oração que pronunciaste em nome de Cristo, devolve ao autor todo o mal lançado contra mim. Que aquilo que foi projetado para me destruir encontre agora sua ruína na origem, e não em mim, não em minha casa, não em minha família. Senhor Jesus Cristo, tu que és dono da justiça e da misericórdia, tu que conheces o coração de cada um de nós, em teu nome, eu renuncio a toda vingança humana e me refugio apenas na tua justiça santa e perfeita. Peço-te, Senhor, que tua luz divina entre agora onde há sombra, e que todo o mal que foi pronunciado contra mim perca a força e se volte ao seu emissor, não como castigo, mas como lição, para que aquele que semeou a escuridão aprenda o valor da luz. Que toda a palavra maldosa volte à origem e se dissolva, que todo feitiço, toda praga, toda inveja e todo desejo de destruição se quebrem no ar antes mesmo de tocar minha vida. Que nada me atinja, porque eu estou sob o sinal da cruz e protegido pelo nome de Jesus. São Bento, escudo dos fiéis, coloca tua cruz diante de mim e forma ao meu redor um muro de luz, onde nenhuma sombra penetra e nenhum mal prevalece. Que as injúrias ditas às escondidas se tornem pó, que as intenções ocultas percam o poder e que a língua que amaldiçoa se cale diante da presença de Deus. Devolve, São Bento, ao inimigo a própria maldade que lançou, quando ele plantou sementes de ódio, que colha o fruto da sua própria inveja.
quando espalhou intrigas, que se veja cercado por sua própria mentira. Quando desejou minha queda, que tropece nas armadilhas que preparou. Não peço sua destruição, Senhor. Peço apenas reparação divina, para que a tua ordem seja restabelecida e a tua vontade prevaleça sobre toda a injustiça humana. Senhor, que a tua luz queima a escuridão que ronda. Que a tua cruz, sinal de vitória, seja o limite intransponível para todo ataque. Que o mal volte à sua fonte e se consuma sem ferir o justo. Que as forças das trevas se dissolvam diante do poder do teu sangue precioso. E que eu, liberto do jugo e do peso espiritual, possa viver em paz, crescendo em fé, em sabedoria e em caridade. São Bento, guardião das famílias e protetor dos fiéis, intercede por mim e pelos que amo. Envolve minha casa na tua bênção, meu trabalho na tua proteção e os meus caminhos na tua luz. Que nenhum plano de destruição prevaleça, que nenhuma inveja floresça à minha volta, que toda armadilha montada pelo inimigo se desfaça antes de se completar. Destrói as tramas do mal como o vento desfaz as folhas secas e faz com que a paz de Cristo reine sobre tudo. Quando o inimigo lançar palavras afiadas, que elas se tornem espuma sem corte. Quando levantar ciladas, que as próprias armadilhas se fechem sobre si mesmas. Quando tentar me confundir, que a sabedoria do alto me guie e a voz de Deus me oriente. Ó São Bento, príncipe do recolhimento e da oração, mostra-me como agir com serenidade diante das injustiças. Dá-me o silêncio que cura, o perdão que liberta, a fé que transforma. Não permita que o ódio me domine, mas sim que o amor e a coragem habitem o meu coração. Ensina-me a ser justo, ainda que ferido, a ser firme, ainda que cansado, e a crer, mesmo quando tudo parece perdido. Que a graça de Deus ilumine o coração dos que me fizeram mal, para que encontrem arrependimento e redenção. Mas, se não houver arrependimento, que a tua justiça divina, Senhor, execute o reparo necessário, para que o mal não continue. Peço agora pelos que sofrem perseguições, calúnias e ataques invisíveis. Por aqueles que oram em silêncio, chorando à noite por algo que não conseguem explicar. Que São Bento vá ao encontro deles, quebrando as correntes, limpando o ambiente espiritual e devolvendo cada maldade ao seu autor, purificada pela luz divina. Cria em mim, Senhor, uma postura de humildade e firmeza. Humildade para perdoar o que é humano. Firmeza para não aceitar o mal como destino. Dá-me discernimento para agir com sabedoria e força para seguir em frente mesmo sob ataques. Guarda-me, São Bento, e guia meus passos pela estrada da paz. Coloca em minhas mãos a cruz sagrada, e no meu coração, a coragem dos santos. Que o mal, ao me olhar, veja apenas a luz da cruz. Que a inveja, ao se aproximar, se desfaça na claridade da fé. E que o inimigo, ao tentar, recue e fuja, porque a presença de Deus é maior do que qualquer escuridão. Ó glorioso São Bento, neste momento entrego em tuas mãos a minha causa, as minhas dores e os meus medos. Defende-me, guia-me e fortalece-me. E que tudo o que foi lançado contra mim se volte ao seu autor e se destrua no mesmo instante, para que reine apenas a paz, a luz e o amor de Deus. Amém. Reze esta oração por 7 dias consecutivos. A cada dia, imagine o mal se voltando contra sua própria origem. Palavras que voltam, planos que se dissolvem, intrigas que se desmancham. Você pode rezá-la pela manhã, antes de enfrentar o dia no trabalho, antes de uma reunião importante, ou à noite, liberando todo o peso que foi lançado contra você. Permaneça em atitude de paz. A oração devolutiva não alimenta a raiva. Ela pede a Deus para restaurar a ordem. Que a cruz sagrada seja a sua luz. Que toda maldade volte vazia ao seu autor. Que São Bento caminhe à sua frente e que a paz de Cristo seja seu escudo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.